Olá, meus amigos! Os passos dos agricultores em Turquia não estão apenas impressos no solo vermelho, mas também gravados nas histórias de milhões de toneladas de produtos agrícolas. Cada estação é uma viagem mágica, uma aventura entre vastos campos. No vídeo de hoje, exploraremos como os agricultores turcos colhem milhões de toneladas de produtos agrícolas todos os anos. Primeiramente, aprenderemos sobre a jornada das tangerinas desde o momento em que estão na árvore até chegarem à linha de produção como esta. As áreas agrícolas de tangerina em Turquia são famosas não só pela sua variedade, mas também pela sua excelente qualidade e sabor. O clima quente e o solo rico de Turquia criaram condições favoráveis para o crescimento de tangerineiras. Áreas como Adana, Mersin e Hatay são conhecidas pelo seu solo de alta qualidade e temperaturas estáveis, que ajudam as tangerineiras a crescer melhor do que outras áreas. Os cortadores de tangerina partiram às 6 horas. Depois de comer e beber, começaram a cortar o primeiro lote de tangerinas. Com uma equipa de 55 trabalhadores, esta quinta consegue colher diariamente cerca de 70 toneladas de tangerinas. Em Ordu, começou a colheita da tangerina. No distrito, a produção de citrinos está a tornar-se cada vez mais popular para gerar rendimento adicional e satisfazer as necessidades da população. Entre elas, as tangerinas são as mais populares no mercado, porque é suculento, tem crosta fina e longa vida útil. Para tangerinas de grande altitude, os agricultores usarão escadas para colhê-las. A operação básica é segurar o galho inteiro e depois colher cada fruta assim. Desta forma, os agricultores podem limitar o impacto nos restantes ramos de tangerina e reduzir o risco de outras tangerinas caírem durante a colheita. Veja bem, o sol forte nos campos não dificulta as coisas para os agricultores. Eles ainda estão colhendo diligentemente. Tudo aconteceu muito rápido, mas eles ainda tentaram ser o mais cuidadosos possível. Porque uma vez que uma tangerina é fortemente impactada, a fruta será rapidamente esmagada e danificada. Além disso, as questões estéticas também são muito importantes. Cascas de frutas muito danificadas ou arranhadas não conseguirão vender por um preço alto. Todos os agricultores se esforçam para trazer tangerinas de qualidade e vendê-las a preços elevados. Adeus, horta de tangerina! Vamos para a plantação de batata. Num campo em Hatay, as batatas são retiradas da terra por um trator e colocadas no chão. Em seguida, são colhidos manualmente pelos agricultores, classificados manualmente e recolhidos por tamanho. Após a triagem, as batatas são armazenadas em sacos para facilitar o transporte. Sacos cheios de batatas são cuidadosamente carregados em caminhões e levados aos mercados interno e externo. A colheitadeira terminou de funcionar. Agora é hora dos agricultores realizarem as etapas finais. No distrito de Akiaka, os agricultores estão a trabalhar em conjunto para se ajudarem mutuamente na colheita antes da chegada do inverno. A colheita manual como esta pode levar muito tempo, mas ajuda a reduzir a perda de rendimento da colheita. Suas ferramentas são cestos como este. A mulher caminha pelos canteiros e pega cada tubérculo e coloca no cesto. Homens mais fortes ficaram encarregados de encher sacos como este com batatas e carregá-los. Por volta do final do verão ou início do outono, os agricultores começarão a entrar nos campos de batata para colher. A melhor época para colher é quando as batatas estão totalmente maduras e a casca endurecida. Antes disso, os agricultores deixavam as batatas no solo durante alguns dias para garantir que estavam em condições de colheita. Isso ajuda a conservar as batatas por mais tempo. Semelhante aos cítricos, antes de colher as maçãs, os agricultores devem reduzir a carga da árvore. Isto é muito importante para que as macieiras obtenham bons rendimentos. Ao mesmo tempo, garanta a velocidade de formação dos botões florais que produzirão a colheita no próximo ano. O desbaste das macieiras será feito da primavera ao verão, de abril a julho, para ser exato.
O objetivo do desbaste é remover frutos subdesenvolvidos, danificados e doentes. Neste momento, a árvore pode fornecer nutrição adequada para que as maçãs restantes se desenvolvam de maneira ideal. Finalmente, os agricultores podem colher frutos saudáveis, com o tamanho e a qualidade desejados. Às vezes, escolher maçãs durante o desbaste pode ser difícil, porque se não houver maçãs danificadas ou doentes, os agricultores são forçados a descartar maçãs bonitas e saudáveis. Além do desbaste manual, os produtores de maçã em Turquia também desbastam utilizando produtos químicos para aumentar a produtividade e os lucros. Como todas as árvores frutíferas, para saber exatamente quando colher, os agricultores verificarão continuamente os pomares de macieiras desta forma. Além disso, os produtores de maçã também testam regularmente o teor de açúcar nas maçãs para determinar o momento ideal de colheita. Já a colheita de frutas cítricas pode ser feita em cerca de 2 meses. Ao mesmo tempo, manter os frutos maduros na árvore durante esse período não afeta negativamente a qualidade dos frutos. Infelizmente, a época da colheita da maçã é mais urgente. A maioria dos agricultores é forçada a colher em 8 a 12 dias para otimizar a qualidade. A colheita da maçã é feita apenas manualmente porque as maçãs são facilmente danificadas e machucadas. A classificação de qualidade será feita pelos agricultores imediatamente após a colheita. Porque quando uma maçã estragada produz altos níveis de etileno, pode estragar outras maçãs. O rendimento de uma macieira é frequentemente influenciado pela polinização, fertilização, irrigação e métodos de proteção de plantas. Os agricultores dizem que uma macieira bem cuidada produzirá cerca de 400 a 860 maçãs por temporada. Depois de colher um barril cheio de maçãs, os agricultores carregam as maçãs no caminhão. Estas maçãs serão transportadas para a fábrica para limpeza, triagem e embalagem. O objetivo é que os produtos finais garantam frescor e qualidade para serem fornecidos aos distribuidores regionais. Adeus pomar de maçãs, vamos para o campo de melancias. De acordo com dados de 2023 da TÜİK, no ano passado, Turquia produziu cerca de 3,46 milhões de toneladas de melancias. Entre eles, Adana ocupa o primeiro lugar na Turquia com uma produção de 611 mil toneladas. Em Turquia, 1,4 das melancias são cultivadas ao ar livre e 3,4 são cultivadas sob cobertura. Os agricultores dizem que as melancias produzirão rendimentos mais elevados em solos profundos, bem ventilados e arenosos, com alta capacidade de retenção de água. Adana é a província líder entre as províncias produtoras de melancia e responde por 22,6% da produção do país. Em Adana, as melancias são produzidas principalmente nos distritos de Karatas e Seyhan. O tempo de colheita da melancia varia de 100 a 120 dias, dependendo da região e do tipo de melancia. Como em Adana há muitas melancias que amadurecem mais cedo, a colheita geralmente começa no final de junho e vai até agosto. Para determinar se um melão está maduro, você pode ver a casca clarear e as manchas brancas da fruta ficarem amarelas. Além disso, quando você bate em uma melancia, ela faz um barulho alto. Os melões ficam agora mais claros e as folhas secam. Todos esses são sinais de que estão prontos para serem colhidos. As melancias colhidas pelos trabalhadores na lavoura são carregadas em caminhões e enviadas para diversas cidades. Agricultores de Mus, uma província localizada no leste de Turquia, disseram que sua província foi uma das últimas províncias de Turquia a colher melancias. Isso é uma vantagem. Mesmo numa altura em que as melancias são escassas no mercado, não há muita concorrência. Neste momento, as melancias em Mus serão colhidas e transportadas para as províncias em caminhões. As melancias só podem ser colhidas manualmente, cortando o caule. Eles não colhem puxando o caule da melancia porque isso pode quebrar a fruta e torná-la incomercializável. Podemos colher de 1 a 2 melancias por planta. Se os agricultores tiverem muitos anos de experiência em bons cuidados,
cada colheita de plantas de melancia renderá de 50 a 80 toneladas por hectare. Depois de colhidas, as melancias são armazenadas a 10 cerecis, ou embaladas e enviadas imediatamente. Agora vamos para Caracabey, terras agrícolas férteis e um dos centros industriais mais importantes de Turquia. Esta é a primeira colheita de tomate do ano realizada em Caracabey. Cerca de 40% da pasta de tomate de Turquia é produzida aqui. Estes tomates serão processados nas fábricas de pasta de tomate do distrito. Seu sabor único os ajuda a atrair consumidores nacionais e internacionais. A colheita do tomate começou no final de julho e continuará até o final de setembro. Marca um dos períodos mais importantes do ano para os agricultores no distrito de Tatvan, em Bitlis. A colheita dos frutos do tomate pode variar dependendo da região de produção. Em média, os tomateiros estão prontos para a colheita 7 a 12 semanas após o plantio. E normalmente a colheita pode começar quando 60 a 70% dos tomateiros estão maduros. Os agricultores estão a colher tomates nos campos, sob um calor escaldante, em Kilis, uma província centro-sul de Turquia. A temperatura costuma ficar entre 42 e 45 graus, mas os agricultores ainda trabalham felizes, porque esses tomates maduros sinalizavam para eles que haveria uma boa colheita. Ao contrário das variedades industriais de tomate, os tomates produzidos para consumo cru são frequentemente colhidos manualmente. Os agricultores colhem frequentemente estas variedades de tomate em um ou dois lotes antes da fase final de maturação. Isso é necessário para variedades de tomate que serão transportadas por longas distâncias. Nesta fazenda, esses agricultores iniciam o trabalho de madrugada e seguem até o meio-dia. Depois disso, os tomates serão acondicionados em caixas e carregados em caminhões para serem levados às áreas de consumo próximas. Olá a todos! Hoje vamos aos campos de alcachofra para ver como os agricultores aqui cultivam e colhem botões de alcachofra. Essas são as fotos do viveiro de mudas. Após cerca de 40 dias, as mudas serão trazidas ao campo para serem plantadas para iniciar um novo ciclo de crescimento. Como muitos outros vegetais, o cultivo de alcachofras também é feito por máquinas. O sistema de irrigação por gotejamento é essencial para os campos de alcachofra e o cuidado desta planta também é bem simples. A alcachofra é uma planta perene. O tempo entre o plantio e a colheita da primeira safra é de 160 a 175 dias. Cada planta de alcachofra geralmente produz de 5 a 8 botões. Quando todos os botões de alcachofra são do mesmo tamanho, é o melhor momento para iniciar o processo de colheita. As duas variedades mais comuns de alcachofras cultivadas são os botões azul e os botões roxo. Quando chega a hora da colheita, as pessoas usam uma faca para cortar os botões da alcachofra. A colheita principal geralmente ocorre em abril e maio.
parte dos botões de alcachofra colhidos serão embalados do campo e o restante vai ser enviado para usinas de processamento. Botões de alcachofra serão processados em várias etapas antes de serem embalados e colocados no mercado. O que você costuma fazer com os botões de alcachofra? Cozinhar alimentos ou usá-los como bebida? Os botões de alcachofra são considerados uma erva muito boa para a saúde. Os botões podem ser usados para cozinhar com outros pratos ou fazer bebidas. O chá de alcachofra é uma bebida que funciona para prevenir a indigestão, ajudar na sedação e perder o peso.
O que você achou do processo de cultivo e colheita de botões de alcachofra no vídeo? Conte pra gente nos comentários. Até mais e nos vemos nos próximos vídeos.